Deus, não há doença, não há nada que possa fazer com que o povo de Deus avance, porque o Senhor Jesus Cristo está conosco. E agindo Deus, quem impedirá? Se cada um de nós orar no Senhor, confiar no Senhor Jesus Cristo, Ele do alto do trono dos céus vai ouvir as nossas orações. Basta nós crer, basta nós ter fé, irmãos, fé em Cristo Jesus. E Ele olha pelo povo, porque o Brasil é do Senhor, o Ceará é do Senhor, Fortaleza é do Senhor Jesus Cristo. Uma salva de palmas para Jesus, pessoal! A Bíblia diz: feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. Feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. É esse Deus dos cristãos que estão aqui lutando, defendendo uma causa nobre, defendendo as crianças, a juventude, a terceira idade, as futuras gerações. Amém. E nesse momento nós queremos convidar a Beth, a cantora Beth. Vem aqui, Beth. O Luiz Carlos vai acompanhar também no louvor, ok? A cantora Beth.